Olá pessoal, bem-vindo a mais um vídeo. Hoje eu gostaria de mostrar para vocês como converter o arquivo DGN em DWG. Para quem não sabe, o arquivo DGN ele é um formato de arquivo do programa MicroStation da Bentley, né? Então, esse MicroStation é um programa de desenho parecido com o AutoCAD, né? Então, como é que a gente faz, tá? Eu tenho aqui o AutoCAD, eu vou abrir aqui, clicar no novo, tá certo? Geralmente eu escolho esse ACAD. E a primeira coisa que eu faço, eu digito o N de units, tá? E aqui, ó, eu deixo sem coordenadas, tá? Útiles. Dou um OK. E aí você vai pegar o seu arquivo DGN e vai jogar aqui no AutoCAD. Então, aqui como exemplo, eu tenho aqui uma carta topográfica do IBGE, na região aqui de Osasco, São Paulo. E cada arquivo DGN aqui, ó, tá vendo? É uma camada, né? Então, tem uma camada de geografia, localidade, curvas de nível, etc. Então, o que que eu faço, ó? Eu venho aqui, ó. No A do AutoCAD, clico aqui, ó, e vem na opção Import, né? E eu clico aqui, ó, DGN, ok? Aí aqui, ó, eu posso cancelar ou dar o comando, que seria DGN Import, tá? É a mesma coisa. Vai abrir a janela, e aí você tem que selecionar um de cada vez, tá? Então eu vou pegar a primeira hidrografia, eu dou um Open, vai aparecer essa janela. E aí, como é que funciona? É importante você deixar essa opção aqui, ó, importar o arquivo no desenho ativo, né? Ignorar nomes duplicados, tá? External reference seria o XF do DGN. Então você deixa essa opção aqui ou ignorar, tá? Então deixa como ignorar. Aqui é importante conversão de unidades. Deixa subunit metros, né? Explodir pontos de texto para elementos de texto, tá? E aqui, ó, você tem a conversão, né? Nativa do DGN para AutoCAD. Então você tem o layer, né? Então ele vai converter aqui o nome do layer, o tipo de linha e o tipo de e a espessura, tá? Você também pode criar aqui clicando no Map Setup, você pode criar um arquivo de conversão, né? Então tá aqui o Standard, New, né? Aí eu vou dar o nome aqui, por exemplo, Teste, Continuar. Então aqui eu posso falar o seguinte, ó, tudo que for o layer tal eu posso renomear como outro nome, né? Line type, né? Então, tipo de linha, né? Então, eu posso mudar aqui, tá? Line weight também, posso falar, ó, o número tal vai ser a espessura tal, tá? E a cor também, tá? Então, aqui no caso, eu vou deixar padrão mesmo, tá? Então, é simples, eu dou um OK, clico duas vezes, e olha que interessante, ó, ele já converteu, tá vendo? Ó, ele converteu aqui, ó, em linha, né? Tá vendo aqui, ó, em linha. O desenho está georreferenciado em SAD 69, né? Então eu consigo pegar as medidas. E vamos pegar mais um item aqui de novo. Então eu vou vir aqui, ó, DGN Import. Eu vou pegar tudo, tá? Eu vou pegar aqui, no caso, sistema viário, que seria o arruamento. Open. Vou dar um OK. Clico duas vezes. Olha que interessante, ó. Ele já inseriu também as, né, aqui, ó, aqui é a rodovia Castelo Branco, ele inseriu. E aí você consegue tirar as medidas e trabalhar. Então é um processo bem simples, ok? Então é isso e até mais.